Vai chegar em casa de madrugada outra vez, mesma cena da semana passada. Ficamos sumido aí durante 6, 7 dias aí, sem postar nada no canal, mas agora a gente vai começar a estralar mesmo no bagulho, tio, tá ligado? E aí galera, firmeza total, mano, vamos começando pra mais um vídeo. Voyageiro tá de volta aqui nas mãos. Voyageiro tava no mecânico, galera, então eu tava demorando pra postar os vídeos por causa disso. Beleza? Mas voltamos aí, estralando, tio, tá ligado? Vamos passar aqui, mano, movimento fechado no bagulho. E é isso aí, vamos estralando. Voyageiro tá de novo com a gente. Depois de um tempinho aí, fiquei mais de uma semana aí sem postar vídeo, porque o Voyage tava no mecânico. Eu fiz umas par de coisas no Voyage, fiz trambulador, fiz os freios, que tava meio ruim os freios, né? Troquei a campana, fiz os dois rolamentos de trás. E, a musiquinha. Fiz os dois rolamentos de trás, né, também. Então o Voyageiro tá filé aí, tamo voltando, estralando no norte mesmo. Mano, o Voyageiro tá sujo, velho, tá sujo demais. Porque ficou no mecânico, né, tudo abertão, não tomou um banho. Então tá sujo, vai ter que dar uma lavada nele algum dia desse. Acho que amanhã é meu dia de folga, sexta-feira. Aí a gente vai aproveitar pra dar um banho nele. E essa musiqueira da Hungria aqui, tio? Outro rap, outro back, outro beijo. A musiqueira pesada, hein, velho? Os caras estralou, velho, na música. Vamos deixar alto não, senão pode dar direitos autorais aí no vídeo. E aí, galera, como que vocês estão, velho? Vocês estão firmeza total mesmo? Não sei se tá gravando, velho, porque ontem eu perdi um vídeo. Ontem eu fui gravando, cara, o vídeo ainda ficou pesado, mas cheguei lá no trampo, vi que a bateria da câmera tinha acabado, velho. Falei, filha da mãe. Mas vamos que vamos. Ó, música era top pra vocês aí, ó. Vamos que vamos. Tamo indo trampar. Busão, espera eu passar, tio. Ok, vamos. Pra quem não conhece, a gente tá passando pelo canal pela primeira vez aí, mano. Já se inscreve aí, vamos deixar os likes. A gente é de Bauru, estado de São Paulo. Temos um Voyage 85 reformado, modificado, 1.6 AP, biela longa. Bagulho é chave, tio. Vambora. Tiozinho do caminhãozinho agora vai segurar todo mundo. Vamos passar ele, velho. Só não vem pra cá, tio. Só não vem pra cá, velho. Aí que você de repente quer vir pra cá e o bagulho fica doido mesmo, né, tio? Vamos que vamos. Setinha sempre no bagulho, né? Porque isso aí é de lei. Ficamos sumidos aí durante 6, 7 dias aí, sem postar nada no canal, mas agora a gente vai começar a estralar mesmo no bagulho, tio. Tá ligado? Vamos estralando mesmo, fi. Vamos tentar postar uns 5, 4 vídeos por semana aí. Bagaçando na pista mesmo, tio. Olha essa Mercedinha aqui, ó. Ó, fica vendo, galera. Que top. Cê é doido, hein? Mercedinha dessa é zica mesmo, tio. Eu vi aquela aguinha ali, velho. Dá uma vontade de dar um banho no Voyage. Tá tudo sujo, velho. Os vidros aqui, ó. Tá sujo também. Mas calma. Calma que a gente vai dar um banho geral no Voyageira. O mecânico... O que, que o mecânico fez, mano? O mecânico, ele... Não sei o que aconteceu, cara. Que ele deslocou meu para-choque da frente. Então, o para-choque da frente tá deslocado lá do lugar, velho. Filha da mãe lá. Não sei o que ele fez. Vi hoje de manhã. A hora que eu tava indo... Saí da garagem com o carro, eu vi isso aí com... Que ele deslocou o para-choque, não colocou no lugar de novo. Mas beleza, isso aí a gente coloca.
Olha esse Fiat Mobi aqui, ficou top, velho. Daorinha, hein? Só isso aí com os rodão. Um sodão, rebaixado. Bagulho fica a chave, né? Mas vambora. Deixa eu desligar esse somzinho aqui, tá meio doido, velho. Sei lá o que tá acontecendo com essa bagaça. E esse Sonata aqui, velho? Será que o bagulho anda? Lógico que anda, né, tio? Vamos, tiozinho. Tiozinho do Mobi aqui fica andando com uma lesma, velho. Se tiver um carro desse, tio, desça o aço nele. Olha, velho, não anda, mano. Tiozão não anda com esse carro, velho. Aí, ó, sinal fechou, filha da mãe. Dá com essa bosta aí, tio. Carro fraco da pomba. Não sei se é fraco ou o cara não pisou, mano. É o pisar nessa bagaça, tio. Isso aí, galera. A gira aí tá nativa, tio. Chazinho atravessar. Bagaça, tio. Vamos que vamos. Tomara que a gente consiga pegar o sinalzinho tudo aberto. Pra gente bagaçar mesmo, tio. Pra quem tava com saudade aí dos carros vlog, tamo voltando, fazendo vários vídeos pesadão aí pra vocês. Vamos ver se a gente consegue pegar aquele sinalzinho lá embaixo aberto, né? Abriu, né? Agora se a gente vai conseguir passar lá embaixo, não sei. Ai, quebra mola. Tomara que a gente consiga, velho. Não conseguimos, mano. Amarelou já no bagulho. Assim você me quebra sinalzinho. Que Bauru zica, velho, que tem sinaleiro pra todo lado, tio. Onde você vai tem 10, 50 sinal. Aí é zica, né, velho? Estamos com Voyageira nativa. Será que tá gravando, velho? Acho que tá piscando, tá gravando, né, velho? Dá uma almadinha aqui na câmera. Beleza. Vambora, velho. Simbora, tio. Sinalzinho lá embaixo tá verde também. Mas acho que não vai dar. Sei lá se vai dar pra passar, né? Estamos numa avenida chamada Rodrigues Alves aqui em Bauru. Pra quem é de Bauru conhece, pra quem não é, pra ficar sabendo aí da onde a gente tá. Pra algum dia que vim pra Bauru. Saber, mano, os caminhos aqui. Ah, mano, os buraqueiros aqui, velho. Isso é louco. Assim você destrói meu carro, buraco. Ah, velho, vamos passar no bagulho. Amarelou, mas não passou, tio. Ai. Mano, acho que é o vidro que tá balançando aqui, ó. É o vidro mesmo, cara. Acho que agora vai parar de balançar, mano. O vidrinho tá balançando aqui do carro, mano. Aí tá fazendo esse barulho chato. Vamos virar aqui, ver que horas são. 9h50. Paramos um pouco longe dos carros. Porque nós quer ficar pra trás mesmo, tio. Não tem essa não. Acho que agora vai ter que subir mais um pouquinho, cara. Porque tá vindo uns carros aí atrás, velho. Abriu o sinalzinho. Já vamos virar aqui, ó. Essa bagaça, tio. Mano, o álcool subiu. Vai, tio. Pra quem não sabe aí, esse tiozão das motos ficou chorando no Voyage ali, velho. A hora que virei. O álcool subiu aqui. No lugar que tava mais barato, tava colocando álcool aqui, ó. Mas só que subiu. Olha lá, tá 2,38 álcool, cara.
Ontem eu passei aqui, tava 2,37, 2,38 hoje. Aí amanhã já tá 4 real, velho. Assim nós não aguenta, né? O brasileiro não aguenta. Agora esses governos aí ficam aumentando imposto. Num país desse, velho, em crise total, tem muita gente desempregada, muita gente passando necessidade, vai ter que pagar conta a mais, mano. Esses ladrão vagabundo lá da República. Tirar todos esses caras, mano. Pode não pagar aqui, velho. A lei pode não valer aqui na terra, mas lá no céu, velho, você vai ver. Roubando dinheiro das pessoas. Ó, tiozão. Tiozão, tio. Passou, parece que o carro não anda, velho. O cara pisou ali, barulhão, cobriu, mas o bagulho não saiu do lugar. Olha aqui que é buraqueira aqui, galera. Buraqueira, tio, você é doido. Vamos que vamos. Espero que seja gravando, velho. Nossa, tem que postar vídeo, cara. E a câmera não tá ajudando. Vários carro vlog que eu tô perdendo no dia a dia. Por causa da câmera, velho. Nossa. Espero que esteja gravando. Olha a gela, coitado, tá tudo sujo. Tem que dar uma lavada nesse carro urgente, cara. Esse HB20 aí na frente também tá sujo, hein? Dá uma lavadinha nesse carro aí, tio. Ó, se liga naquele Voyage Turbo ali, galera. Se liga, mano. Aqui, ó. Ali dentro ali, tio. Olha lá que louco, tio. Acho que deu pra vocês verem um pouquinho do Voyageira. Voyageira tá top, mano. Ali na frente ali tem uns buraqueira monstro também. Cara, não vejo a hora de trocar de câmera. Quero comprar uma GoPro logo. Só que agora tá meio complicado, né, velho? Tive que pagar mecânico. Eu quero fazer umas coisinhas no Voyage aqui também. Então, velho, tem que ter um dinheirinho a mais, mano. Mas vamos que vamos. Deus no coração sempre. Paz no trânsito, né? O pessoal aí que briga pra caramba no trânsito aí. Vamos parar de brigar, respeitar. Porque sua vida é uma só, tá ligado? Ali na frente ali tem um buraco pesado, velho. Então, tem que tomar cuidado aqui, senão pega a frente do Voyage aqui mesmo. Buraqueira aqui pesado, tio. Passar correndo ali, fi. Para-choque fica pra trás. Estamos quase chegando no trampo aqui, mano. Estamos perto do Shopping Boulevard. Shopping maior de Bauru. Tá fechadão ainda, tá abrindo as portas, né? O pessoal tá chegando pra trampar. E nós também tá chegando pra trampar, mas nós não trampa no shopping, tá ligado? E vamos que vamos. Já estamos no centrão de Bauru. Vários prédios, várias coisas. Mas é isso aí, galera. Vamos deixar o like. Vamos bater uma meta aí de 250 likes aí, 300 likes no vídeo aí pra estralar na bagaça, mano. Voyageira tá de volta aí na bagaça. Estralando dia após dia. Vamos se inscrever no canal, compartilhar com seus amigos aí. E é isso aí, mano. Vamos que vamos. Até o próximo vídeo, galera. Fui!